pessoal, chegou na montada aqui, uma finalização boa. Vou mostrar duas finalizações da montada aqui no jiu-jitsu, beleza? Ó, o cara tá aqui. Vai fazer a pegada do braço do cara. Pra dar aqui o bíceps. Vai fazer o que agora? Seu joelho vai subir direção à orelha dele aqui. Vai jogar basicamente de frente. E essa perna aqui, você cola aqui, ó. Ele tá travado. Tá bom? No kimono, você tem a pegada. E você pode travar aqui, ó, com a mão. Eu gosto de travar aqui. Travar aqui, vai, ó, sentar nele e ó, passa a perna. Você é importante passar essa perna aqui antes de cair. Vai já cair na pressão. O braço aqui, ó. E finalizar. Levar uma vez. Já tá aqui na montada. É pra fazer técnica, com essa perna levantada. Você pega aqui, ó. Travou. Vamos no chão, o apoio. Até botar aqui, ó. Pelo menos você tá fazendo. Aí, ó, você se sente em cima dele, ó, passa a perna de cair, já dá pressão. Você tem que não cruzar a perna, deixa um embaixo, eu tô aqui na cabeça dele. Aí aqui você sobe, a barriga sempre, polegar para baixo. Você botar assim, não pega. Para aqui, ó, eu curto feliz nele. Então essa é a primeira. A segunda, que cura não. É americana, vai montar. Às vezes o cara tá aqui, ó. Tá montando com ela aqui. Você, ó, pulou. O seu cotovelo aqui na orelha dele no chão. Ele nem vê o que você tá fazendo aqui. A outra mão vem por cima do cotovelo. Não bota aqui. Ele também nem consegue entrar, isso é ruim. Ele é sempre por cima do cotovelo. Aí aqui eu vou lá com o nosso cotovelo dele em direção a ele, ó. Entendeu? Essa alavanca. Então essa minha pegada aqui tá bem forte, aqui ó, se a gente ficar firme, estica o braço, ó, já é, ele é a pulsão. Então, aqui, então, se você deixar aqui bem firme, ele vai tirar a mão de cá, ó. E outra coisa, você não estica muito, você ó, trava aqui ó, curtinho ó, pum, entendeu? Então é isso aí, beleza? Tamo junto, se inscreve no canal. Aqui, o buraco aqui, pô, se liga aqui, pegar. Ó. Então tá aqui, ó. Ó, americana, pá. Que muro. Às vezes o cara quer ganhar três primas, ele pega aqui, ó. Eita, pô. Caralho, meu bem. Obrigado. Tu é, tudo bem que é. É muito forte essa. Pega forte, viu? Isso é quando ele vai pegar aqui muro, né? Mostra aí de novo. E ó, às vezes você tá aqui, pô, na montada. O cara quer ganhar. É, o cara tá aqui abraçado. Aqui é o cara quer, pô. Eita, caralho, meu bem. Se for um cara flexível, daqui o cara pode travar aqui e só subir. Bicho, é, bicho, tá doido, mano.